representando a equipe Extra Fight. Equipe Extra Fight. No corner azul. Oh!
e Vercingli, Chega Fight 2, categoria MMA profissional. Vamos!
Sinistra de mim sempre pra caralho.
Caio. Seu cara, você tá ligado, tamo junto. Quero agradecer também meus patrocinadores aí. E sem a ajuda deles, isso não seria possível. Meu sonho tá se tornando realidade agora, viu?